Esse cara é maluco. What do you mean? Ele não sabe também, ele só tá inventando. E daí? So we need to find the first blackened responsible for the first victim. Hmm? We gotta figure out who killed Angie. E o que que isso tem a ver com a Rímico? Solve Angie's case, Tenko's case is meaningless. Isso literalmente não tem nada a ver com a Rímico. Você só queria dar um cliffhanger no vídeo, não é? Did you suggest that to waste our time? It's not meaningless. É. Oi, Rímico? Tenko's death was meaningless? How dare you! Poor Tenko! How could you do this to her? Himiko... Himiko, stop it with your crappy lies. Lies? Everything you said is total BS. You didn't give two shits about Tenko when she was alive. But now you're like... Oh no, poor Tenko, after she's dead. Come on, really? My... Tokichi, enough! Hey! No. What the fuck? It's okay. It's no surprise he'd think that. I know I ignored Tenko before. That's why... I'm so upset now. Não tem problema, I should face Tenko. Work things out with her while she was still alive. But now, it's too late. I can't complain to her or thank her. Não tem problema, cara. Isso é normal você se sentir arrependida. Too late. Yeah, seriously. It's way too late to realize that now. Corte rápido. Our only option is to face her death head on. Face her death? I face out, I hold that, I reach out to the truth. I understand what you're going through. So I'm gonna help you out. Let's work together to find the truth. I'm not gonna let anyone say her death didn't matter. Cara, o Kaito é tão good guy. Kaito. Alright. I'll put a silencing curse on whoever calls Tenko's death meaningless. Yeah! The name of the curse is... Death curse. Podemos trabalhar nesse nome. Suppose being dead would silence someone pretty good. Listen up. All you guys are gonna help out too. Abandoning someone who died and only thinking about your own survival. That's just as bad as a hit and run. I won't forgive something so messed up. Tá legal, Kaito, você que manda. Tenko was our friend. Gonta wanna know why she died too. Hey. Gonta. I told you that's so unnecessary. Calado, Kokichi. Sidetracked here. Fica quieto. No, even if it was a different culprit, we need to know how Tenko died. If we don't find out who killed her, we won't be able to work together. Not now, not ever. Even if this trial isn't for her, in order for us to survive, we need to get to the bottom of Tenko's death. Not just to survive this trial. But so we can keep going and live on! Ai, cara, o Kaito é tão maneiro. Kaito! Finally, you noticed. Jeez, you're so slow. Eh? Huh? Did Kokichi want us to notice? Don't listen to his crap. We haven't decided whether there were two different culprits yet. Ele só tá inventando de novo. Let us talk about Tenko's case then. Perhaps that will provide us a clue. Yeah, maybe. Ah, eles não estão errados, mas eu não ligo de investigar o caso da Tenko. Mas será que essa foi uma mudança de tópico arbitrária? Será que foi intencional? So, what do we talk about first? For now, let's see if we can narrow down the list of suspects. Tancroch probably got killed during the seance, so everyone there's suspicious. Tancroch! Tancroch! Ok, isso é errado. Ah, as pessoas que estavam na sessão. Oh, calma lá, tem muitos nomes, meu Deus, eu tô confuso. Eu sei quem tava, mas. Calma, eu sei quem tava, mas. Kurekiyo, Shuichi, Himiko, Kibo?
Meu Deus, meu tempo tá acabando, meu Deus. Ah, vai isso. Droga, não. Eu esqueci. O Kibo não tava. É, Korikyu, Shuichi, Himiko e Kokichi, isso. Eu tinha pouco tempo, tinha muitos nomes repetidos. Eu fiquei confuso. Kyo, Himiko e Kokichi. So those four are the culprits. Não. Oh, Himiko still culprit? Quer dizer, talvez, mas eu não sou. Eu acho. Well, that's probably just a coinkydink. The most suspicious out of the four is really Kyo. He suggested the whole seance idea. True. I may have suggested it. But I explained the procedure beforehand, yes? If we all knew of it before the murder, then we are all equally suspicious. Well, I suppose, but... Acho que não, exatamente. In addition, the seance wasn't entirely in my control either. I was not the one who selected the room we performed it in. It was Himiko. Huh. Ok. Tá, dessa vez ele tem razão. Ele perguntou qual sala nós queríamos que fosse realizada. E a Himiko foi logo a primeira a dizer que era no meio. Huh. Imagina... Eu não quero suspeitar a Himiko, seria óbvio demais. Não é, Himiko? Also, we should not limit our suspects to only those who participated in the séance. The empty room had a point of entry from outside, you see. Ah, uma entrada para qualquer um de fora. Ele deve estar se referindo a ao quê? Talvez a tábua? Estava aberta? Não. Tá bom, já entendi, tá errado. Resposta errada. Ele disse que tinha buracos no chão, não é? Mas eu não consigo ver nenhum buraco no chão aqui. Será que é isso aqui? Tá muito escondido pra ser isso. Calma, vamos tentar. Não. Pera, não é possível. Calma lá. Eu tenho certeza que aqui. There. Cara, isso é muito. Nossa, isso é muito difícil de enxergar. You're talking about under the floor, right? Huh? Under the floor? Ainda era o buraco, só que tava. Yes, there's a crawl space under the floor a person could move through. There was also a hole that connected it to the neighboring room. O que me deixa intrigado é esse buraco aí. If the culprit used the hole, they could have entered and exited the séance room. E ele poderia trocar de salas. If we consider that possibility, then there is another suspect. É. Another suspect? Who? É, eu já não sei. It's appearing before me. Quê? Oh, I can see it clearly. The true identity of Tenko's killer. Ah, ok, wait. Ah? Ele vai dar nomes porque eu queria saber nomes. Ai, caramba. The culprit sneaked in during the séance by crawling under the floor. Uh-huh. But it was pitch black during the séance. How could they even see if they were under the floor? Because it wasn't dark under the floor. Não? Wait. You see, our villain. Não, ele não tinha luz nenhuma. What the fuck? Oh, fala sério, cara. Não, ele não tinha. That's wrong. Era impossível ter uma luz. Senão a gente veria ela também. I don't think the culprit could have used a light while under the floor. Senão nós veríamos através do piso, sabe? Aquele chão quebrado e tudo mais. There was a hole in the corner of the room. If a light were used, it would have leaked through and we would have seen it. Com certeza. But when we did the séance, the room was definitely pitch black. So a light was not shined under the floor, which means you cannot claim I am the culprit. Jeez, here I thought this would be the case where the murder could only be done by a robot.
You have accused me of being the culprit more than once now, simply because I am a robot. That's robot. My status as a robot does not mean I am capable of performing superhuman feats. My vision is somewhat poor, and I only possess average physical strength and intelligence. Nossa, você é um péssimo robô. Alright, you made your point. God, now I feel sort of bad for you. I neither want nor need your pity. Wow. Enough with the flashlight! It's way too bright! It would have been difficult to move around under the floor in that pitch-black darkness. Maybe the floor and the hole have nothing to do with this case. Then why was floorboard under Tenko lined up? Não, eu acho que tem que ser alguma coisa a ver. Só não tá claro ainda. Gonta think that was so culprit could stab Tenko from under floor. Eu consigo ver isso acontecendo, nice mas... observation, Gonta. Are you finally getting used to the class trials? Uh-huh. Thank you. Don't say it like that. You're better off not being used to this kind of stuff. Eu ainda tô pensando aqui na parada Maybe da foice. They marked Tenko with glowing paint and looked for that. Wait, what? The culprit find her. Then they could stab her through the floorboards. Huh? Someone... Como é que você sabe disso? Boy, that sounds really familiar too. É. I'm just gonna ignore it. What the fuck? Her corpse didn't have any trace of glowing paint though. Oh, yeah. So then why was that floorboard loose? Eu não faço a menor ideia. The floorboard was the one under Tenko, right? If the culprit used it while she was still alive, she'd totally notice. Who fucking cares? Fussing over that won't get us closer to the culprit! We shouldn't dismiss this line of inquiry, however. Instead of butting our heads against this, how about we concentrate on another issue? Wow, Kyo. What other issue? Perhaps first, we should figure out how and when exactly Tenko was killed. Quando? When? So not during seance? É, não era a única coisa clara pra gente. For the whole seance, wasn't she? Sim. How could someone have gotten to her there? Só pode ter sido durante a sessão, não faz sentido ser outra coisa. She went under the metal cage. Não, isso não faz o menor sentido. That's not possible. She was alive at that point. É, eu vi com os meus próprios olhos. Tá bom, essa parte eu já entendi, não precisa recapitular. She was unmistakably alive when the seance began. Ela até falou. That was right before we blew out the candles. But when the light came back... The floorboard was removed at that point. So it's likely she was already dead then. Ai, Tenko. So she was killed when the room was dark? But she was inside cage, right? Going to think it impossible to kill her then. Okay, she wasn't killed when the room was dark. It was a different time. O quê? A different time? É impossível. How the fuck should I know? You figure it out, shitheads. What? Mas... Huh? Não fe... Since Gonta said it was impossible, I'm proposing an alternate theory. Só. De graça você tá falando isso. Now hurry up and think. Era você que tinha que falar. If you want to make my golden brain tingle... Start circle jerking your lipstick brains! Eu vou mostrar pra você o que vai trabalhar aqui, ô Mio. Você não vai gostar nada de ver o que vai tinkle. É. Isso é errado, meu Deus. Ah, ok. When Tenko got killed, it wasn't during the seance. Sim, é óbvio que it foi. It could not have been done at any other time. É. She was under the cage the whole time. É, isso é verdade. Cage was lifted. É, meu. What about moment cage was lifted? Like that. Meu Deus, o quê? Cage lifted? Culprit stabbed Tenko real fast. So fast, no one saw. Ah, eu não acho que... Oh, my. Ai, meu Deus, cara. So the cage. It was me. Mio, por favor, pelo amor de... Não, ela não pode ser, mas... Ai, meu Deus do céu!
Ah, a Tenko não foi morta durante a sessão? Ah, a Miu tá bem? Isso pode não ser impossível, mas não temos evidências. It wasn't during the séance. Claro que foi. It could not have been done at any other time. Sua maravilhosa boca. She was under the cage the whole time. Isso é verdade, ok? She was dead when the cage was lifted. Acho que só tinha outra contradição. Por favor, what about moment cage was lifted? Talvez. É. Wrong. Era essa contradição que eu tava procurando. No, it wasn't possible to kill her the moment the cage was lifted. Por causa do lençol, não é? Because the inside of the white cloth had Tenko's blood on it. Meu Deus, isso é muito bom. That cloth was removed before the cage was lifted. If Tenko was stabbed then, there wouldn't be blood on the cloth. Porque o sangue dela teria ido pro lençol. É, faz todo sentido. But how could my golden brain be wrong when it felt so right? Venhamos, Mia. The only possibility is that Tenko was killed during the séance. I got your remodel right here. What the fuck? Você não tava 2 segundos atrás toda coisada? No. It's still wrong to think that Tenko was killed during the séance. Ah, qual é? What? Não faz sentido. I'm gonna prove it right now. My golden brain is gonna go all out. Legal. Você que manda. Brutal showdown. Vamos lá, Rímico. Aliás, Tenko. Aliás, Mio. Tenko died after the séance. Não. What happened when the sheet was lifted? Nada that disso. Was the moment the culprit chose to stab the fuck out of Tenko through the cage. Ah? They stuck the thin blade through the gaps of the cage. And that clean white sheet got stained blood red. Não, isso é impossível. But the weapon was a sickle. Only the blade could have fit through the gaps. É. E não só isso, mas the blade's all you need. If you stick the blade through a gap in the cage, huh? It'd be long enough to reach Tenko. Sitting in there with her neck all exposed, she wasn't that far from the cage's gaps. Galera, contradição, não é? Era. Lifted the sheet is era the a única contradição. And that's none other than Kyo. Ou pode ser Truth Bullets, talvez? Huh? Espera, eu acho que eu já sei qual é a Truth Bullets. Eu acho que ela só não quer se provar que tá errada de novo. Então vamos dar exatamente o que ela não quer. Vamos lá, continua falando, Mio. É isso, eu acho que é isso. É! Ela não tava sentada. Ela tava agachada ou curvada, sei lá. Wait just a minute. Tenko wasn't sitting down inside the cage. She was bent over with her forehead against the marker stone. Ela tava com a testa na and the pedra, cage itself man. Was about 3 feet tall. The sickle's blade was too short to reach Tenko while she was in that position. Eu me pergunto quão idiota deve ser morrer nessa posição com a testa na pedra. I messed up again? How could this happen? I am so embarrassed. Não, relaxa, Miu, tá tudo bem. No worries, Miu. Everyone already knows you're an embarrassment to the human race. Não, não, ela não é tão yeah, ruim assim. No worries. What the fuck? Até você, Gota? How embarrassing! Ai, não, era isso que eu temia. If Shuichi is right, then it's impossible for Tenko to have been killed through the cage. Além disso, será que você pode parar de ter orgasmos ao meu lado, Miu? She couldn't have been killed during the séance since she was in the cage, right? If she was killed then, the cloth over the cage would have been pierced. É, exatamente. Not during the séance or from below the floor. Then it's impossible, isn't it? Eu não sei. Yeah, for a living person. Quê? Huh? What if Angie's spirit killed Tenko? Nah. Stop brincando. What are you talking about? That's not possible. Não, cara, é claro que não é. You don't know that. Some things are impossible Deus, for humans. Para, but not cala for a boca, spirit. Cala a boca, Coquinha. Ninguém merece don't você. Stupid stuff like that. Screw spirits.
stop that now. Por favor, Mark, bota a ordem aqui. Angie's spirit killed Tenko? Não. Why? É brincadeira. Kimiko? Why would Angie's spirit kill Tenko? Ela não fez isso, Himiko. É impossível. What if Tenko killed Angie? And then Angie's spirit came back for revenge. Meu Deus, eu odeio criança. Like I said, that's impossible. Spirits can't be culprits. Then explain how the culprit killed Tenko under these impossible circumstances. Mas Tenko, ele não é criança, ele tem 15 anos. Ele é criança, sim, cala a boca. See? You can't explain, can you? Only a spirit could have done it. Wait, I know. What if the culprit was hiding inside the cage? Ah! If they were in there, they could have stabbed Tenko during the seance. Ok, Kaito, eu tava te defendendo até agora, mas você passou dos limites dessa vez. If there was someone else in the cage, we would have noticed. I agree with Kaito. What? The culprit could have been inside the cage. Mike! É sério? Não é possível, é só porque vocês estão tendo alguma coisa junto, né? Não é possível que você acredite que tinha alguém dentro daquela jaula. Nonsense. There was no space in the cage for the culprit to hide. Duh! Maybe the culprit wouldn't need to hide in the first place. Você tá maluca junto com o cara! Also, the culprit could have killed her in the cage at any time. I think you know what I'm getting at, right? Não, eu não faço ideia, Mike. Eu não faço ideia. Quando ela se refere a eles, ou ele, o culpado. Pera. A única pessoa dentro da jaula? Não é possível. Ela tá falando da Tenko? Ela era a única pessoa dentro da jaula que poderia ter cometido algum assassinato. Nela mesma, no caso, mas... Não. Será mesmo que é outro caso de suicídio? Isso não era no capítulo 5, eu acho? Cara, é isso que o jogo quer que a gente faça, então. I believe Maki is referring to Tenko herself. Eu não acredito que seria Tenko. Não pode ser. What did you say? É, não sou eu, é o roteiro do jogo. Tenko is the culprit? Não, é o Rocket que tá no Switch. Não é possível. Ela não. Suicide? Eu não quero acreditar nisso, Gonta. De jeito nenhum. Ainda mais porque ela não faria uma coisa dessas. Não. Mas isso também não explicaria muita coisa. Isso é impossível. Eu conheço muito bem a Tenko com a palma da minha mão. Ela jamais se mataria nesse jogo. Ela jamais tiraria a própria vida, muito menos a de outra pessoa. But the sickle she was stabbed with was under the floor, right? Exatamente. If Tenko stabbed herself, wouldn't the sickle still be inside the cage? Ela não conseguiria colocar a foice lá embaixo. Oh my god. Mew actually said something. Okay. Isso that explains era inesperado. After stabbing herself with the sickle, she threw it underneath the floor. Não! Não tem como ela ter feito isso. Como que ela vai tacar a arma do crime depois de cometer o crime em outro lugar? Ela morreu. To get rid of the sickle? Yes, that makes sense to Gonta. Ela foi apunhalada no pescoço. Ela morreu. Ela não teria reação para poder tacar a foice lá embaixo depois de se esfaquear. It doesn't make sense to me. Nem pra mim. There's no reason for Tenko to commit suicide. Eu também acho que não, Himiko. É, principalmente a Tenko. Ela não é o tipo de pessoa que se mataria. Maybe I wasn't too far off with the theory I had earlier. Cala a boca, Kukit. You know, about Tenko killing Angie. Ai, meu Deus. Não tô entendendo mais nada nesse last trial. Because Tenko and Angie were fighting for your attention, right? Ah. E daí? Você não vai dizer que...
uma matou a outra. Né? Se você disser isso, eu juro que... Tenko's pent-up frustration led her to commit such an atrocity. Her conscience couldn't handle it anymore. So she decided to end her own life. Mas não faz sentido ela ter... Ela se cortou pelo pescoço e ainda teve como reagir e tacar a foice lá embaixo. Não! But if she was gonna kill herself, why do it during the seance? She wanted to hide the truth of her suicide. Não! Isso é pior ainda, é outro motivo pra eu não acreditar que ela se matou. A Tenko jamais faria isso, porque isso mudaria totalmente o nosso foco da investigação. A gente poderia errar o suspeito, o culpado, e todo mundo morreria. Ela jamais faria isso. Really? Why? There could only be one reason to hide it in a killing game, right? It's to take us down with her. Ela não faria isso, tá vendo? Ela jamais. Take us down? Nunca. Em um milhão de she anos. Wanted us to pick the wrong answer não. During the class trial. Não, isso tá muito mais do que na cara. So she could bring us all down. She wanted us to die with her. Cara. Okay, well, she probably just wanted Himiko to die with her, but still. But what are you saying? Tenko wasn't like that. She told me. Embora. O que ela te disse? Ah, tá, mantenha a vida, siga em frente, fez salto, pensar na quatro. What if all of that was just a lie? Aí é que tá. No capítulo passado ela disse que se dane todo mundo, que a gente poderia morrer desde que só a Himiko ficasse viva, que ela não se importava com a vida de mais ninguém. A lie? Será que... Não. Wait, we should believe Tenko's last words. É... The true terror of class trials is that you shouldn't believe everything said. Calado, Kyo. Himiko, you said that Tenko would never do anything like that. But how can you be so sure? Did you guys actually know each other? People keep all sorts of secrets. Like Maki. She hid the fact that she's a cold-blooded killer. Is it wise of us to trust other people wholeheartedly in this kind of situation? Jeez, you're such a naive dude. Dá nele, Kaito, dá nele! Ela na sua cara de esquerda! People, you know? Of course we're gonna have some secrets. Como que ia fazer isso com ele de verdade? What matters is whether there's any malice behind them. People can lie about how malicious their hidden secrets really are. Well, duh. It's impossible to know for sure what others are thinking. That's why it all comes down to whether or not you believe in yourself. Você não fez o menor sentido. If you get betrayed, it's not their fault. It's your fault for believing in them. Yay! That's why I believed in Maki Roll, because I wanted to believe in her. Uh-huh, poder da amizade. Just because you're acting all cool doesn't mean you get to skip training. Hey, come on. Don't you think you're being a little too strict? Ah, qual é? Well, come from different backgrounds. Espíritos e tudo mais. So, you know, let's agree to disagree. No one's ever called me naive before. And from Kaito? Seriously? Ah, Himiko. My heart can't reach Tenko anymore. But I want to believe in her. She wouldn't commit suicide. She wouldn't try to take us down. Isso! That's what I want to believe! É! Dá neles, Himiko, também! Bate no coquete também, eu deixo! Gonta, no can believe Tenko commits suicide. But if Tenko did commit suicide, that would answer all of our questions. Mas não fale assim, Tenko! If you insist you believe in Tenko, then provide a reason to do so. Motivo plausível. All right, I'll give you a reason. Eu te dou dois se você quiser. Is there a reason? Tem, eu acho. Yes, there is. Will you trust me, Maki? If it turns out I'm wrong, you can blame me all you like. Neranguinho, se eu tiver errado, todo mundo vai morrer, então tanto faz. But for now, I need you to trust in my detective work. Ela não tá muito feliz com isso, porque a Shuichi... Eu não acredito que a
Tenko tenha se matado por causa do que ela disse. Ok, pessoal, eu vejo vocês depois da sessão. É verdade. Ela disse isso. Ela disse, vejo vocês depois. Eu duvido que ela mudaria de ideia assim tão facilmente. Só porque não sabemos como ela foi morta não significa que foi um suicídio. Não deveríamos estar satisfeitos com isso. E se continuarmos pensando, nós iremos encontrar a verdade. O que significa que nós temos que acreditar na Tenko. E eu farei todos acreditarem também. É! Eu não sei como, mas vamos lá. Quais são minhas bullets? Eu acho que eu já sei qual é a resposta. Não, cara, eu não acredito que a Tenko faria isso. Exatamente, eu tô do lado da Rimuko dessa vez. Ela não cometeu. Não, eu não explicaria muita coisa. Mas depois ela... Depois ela não conseguiria guardar, cara. Não faz o menor sentido ela se matar. É isso daqui, não é? É isso? Não? Wait, what? Finally, with the last. Talvez eu tenha que mentir. Oh, era isso, ok. Foram só algumas 20 tentativas, mas deu certo. Tenko couldn't have thrown the sickle under the floor. Because she died instantly. É! Pera, isso é uma. Essa é a mentira, não é? Essa é a mentira! Uh-oh! Pelo que a Maki disse, a morte dela pode não ter sido instantânea, mas ela não sobreviveu muito depois que começou a sangrar. Ah, imbecil, cara! My investigation determined that she died instantly. Eu achando que ela morreu instantaneamente, mas não. I'd like to hear from someone who specializes in murder. Ok, eu sou muito burro. Esqueçam tudo que eu falei, mas... Maki, por favor, confirme minha história. Maki. Pelo amor de Deus. You're right. I completely forgot about that important detail. Tenko died instantly. Ela é incrível. Eu só não digo que é melhor do que a Tsumugi. Talvez seja, eu não sei. Ah, caramba. Muito obrigado, Maki, meu Deus. Que alívio. Words of a true killer. Pretty sure we can believe everything she said. É, 100%. Ai, meu Deus, desculpa, Maki. Eu te pago um sorvete depois. How could you forget that, Maki Roll? You better apologize to Shuichi. É. Excuse me? Ah, deixa pra lá. It's okay, Kaito, really. No apology necessary. Anyway, Tenko died so suddenly that she couldn't have gotten rid of the sickle. Knowing that, the theory that she killed herself just doesn't fit, correct? Na minha mente, ela morria instantaneamente de verdade. Ai, meu Deus! Thank goodness, Himiko. Tá, então, ok. Which means someone definitely killed Tenko during the seance. Ela não morreu instantaneamente de verdade, então. The suicide was considered because we could not determine how she was killed. No, there must have been a way. We're gonna figure it out. É, mas como? Did any of the participants witness anything peculiar during the seance? If you know something, please speak up. It could be the key to solving this mystery. Não é uma má ideia, nós devemos nos lembrar do que aconteceu durante a sessão. Deixa eu tentar me lembrar. Eu tenho certeza que tinha alguma coisa. Eu preciso encontrar a pista que vai nos ajudar a solucionar esse mistério. Outro? Que desnecessário, não preciso traduzir tudo isso. Ai, caramba. Did anything seem out of the ordinary during the seance? Espera. There is something that... É isso? Essa é a Truth Bullet do som! The seance failed. Ok, calma, só tem que achar então. The ritual was perfect, and yet it failed. A contradição, ou no caso, acho que eu tenho que concordar com alguém. Now that I think about it, while we were all singing the song, I heard something fall. É isso! Calma aí! Ah, cadê? Ah, caramba! Droga!
Ah, velho, é sério? Eu volto quando eu acertar o troço. I heard something. I agree. Esse foi meio óbvio. Himiko, you think that something fell because of that sound you heard, right? Cara, essa parte foi muito bizarra, minha nossa. Ai, meu Deus, que susto. Eu esperava que fosse fazer barulho, eu tomei um susto. It sounded like something heavy fell down and hit the floor really hard. É. It could have fallen down. Fallen down? There wasn't anything on the ceiling that could have fallen down, right? Am I wrong? I thought something fell, but... Acho que não tinha nada mesmo pra cair. A não ser... The sound was pretty loud. It did seem like something hit the floorboards. Talvez a estátua... Não, não faz sentido. Barulho alto. Como se alguma coisa tivesse batido no chão. Talvez esse barulho tenha sido de alguma coisa que também aconteceu enquanto estava tudo escuro. O quê? A morte da Tenko? Não. Calma lá. Oh, isso aqui é tudo da... Aqui. Talvez... O que faria um barulho tão alto? Seria essa gaiola? Essa jaula? Talvez. Um buraco no chão. Acho que não. Isso não faria barulho. É só um buraco no chão. Oh, pera! A tábua! This é isso, it. Não é? É! I think the floorboard coming off had something to do with that sound. That floorboard came loose at some point during the seance, right? Sim. Could the floorboard have made such a loud sound, though? Talvez com a jaula. It was the sound jaula? Of an intense impact. Talvez com a jaula tenha feito. If the impact was that intense, then it could have loosened the floorboard. Isso é verdade. Tem que ter alguma coisa que fizesse um barulho de um grande impacto. Mas o que é? O que poderia ser? Eu não sei. All right then, let's go with that. We all gotta put our heads together now. Hã? Tá bom. Você manda, Kaito. Pera, outro. Ai, meu Deus do céu. Aqui. Vamos lá. Aham. So what made the floorboard come loose? Judging from the sound, there must have been considerable force. Ou talvez... Someone who participated in the seance. Maybe that person tore off the floorboard. That wouldn't make such a loud crashing sound. Maybe the wooden statue fell over. Foi o que eu achei no início, mas... But that statue was still on top of the cage. Exatamente. E alguém não conseguiria tirar a estátua, matar ela e colocar de novo sozinho. A estátua era muito pesada. But we already said there was talvez... no one on the floor. É isso! Someone must have stomped through the floorboard. É isso, não é? É isso! Meu Deus, eu sou... Holy shit! Se for exatamente o que eu tô pensando, eu não tivesse sido uma pura coincidência eu ter acertado isso. The floorboard came loose because someone stomped on it. Meu Deus. The floorboards fit perfect. Going to make sure first time we go to empty room. Tá bom, Gonta. When we first saw the room, yes. But when I looked again during the investigation. Mano. One of the exatamente supporting the floorboards was cut off. After examining the cut, I concluded that it must have been done deliberately. Tá tudo fazendo sentido na minha cabeça. Por favor, seja o que eu tô pensando. Someone? You mean the culprit, right? Why'd they do that? What did the culprit stand to gain by cutting the cross piece? Eu explico pra vocês. Ou o Shuichi explica. O que ele ganharia? Essa é a pergunta. Para solucionar esse caso, eu preciso pensar com cuidado sobre o suporte. O corpo da Tenko estava de uma ponta da tábua. E o pedaço de suporte que foi cortado estava na outra ponta da tábua, no final dela. É. A parte que não estava
suportando o peso ou a gaiola estava do outro lado da tábua. Ou seja, essa que está cortada. Apenas um pedaço do suporte estava cortado. Os outros dois estavam intactos. Eu sei o que é! Um deles estava bem embaixo da Tenko e o outro estava no centro. Logo entre a gaiola e o fim dela. O que o culpado estava tentando fazer pisando naquela tábua? Pense. Vamos, pense! Enemies Gambit. Ok. Eu acho que sei qual é a resposta. Só tem um problema. Eu não sei como é essa palavra em inglês. Droga. Tirado diretamente do Google Tradutor, nós temos uma gangorra. Exatamente, não tem nenhuma letra que tenha na palavra em português, além do A. Uma gangorra, eu sei, é loucura, né? The cross piece at one end of the floorboard had been cut off. The other two cross pieces holding up that board were close to the cage. Na verdade, eu estava pensando mais. Meaning, if you were to apply force to the end of the floorboard with no cross piece. Eu estava pensando mais em uma alavanca, mas. The next cross piece would act as a fulcrum to turn the floorboard into a lever. Ah, exatamente. Não, eu tava pensando em alavanca, mas não era o nome que eu queria de lever. Enfim, isso é argiloso demais. Quando bateu na minha cabeça, eu... Caraca, não é possível que seja isso. Isso é loucura, cara. Her whole body lifted up? Sim. Eu também tô em choque. Yeah, that sounds like a seesaw, all right. But why bother lifting Tenko's body? Ah... They couldn't have killed Tenko like that. Unless they use the sickle. That's exactly it. Using the seesaw trick, it was possible to kill Tenko with a sickle. Ok, nessa parte eu não cheguei a raciocinar. Huh? How? In order for the culprit to kill Tenko with a seesaw trick, the placement of the sickle is the most important factor. Huh. A tábua de gangorra, a jaula... E o lençol cheio de sangue. Qual a conclusão que eu posso chegar com isso? Só apenas um lugar onde a foice poderia estar. Que faz com que isso se torne uma evidência. Próximo da jaula... Ah, pera! No topo da jaula! É isso! Eu não acredito... Cara, isso... Nossa... O sickle was at the top of the iron cage, with the blade facing down. Isso é... Minha nossa... Por favor. The reason we didn't see it was because of the fabric covering the cage. Cara... Mas... Não deveria ter um buraco no lençol... Pra passar essa foice? Ah não, pera, tá debaixo. Hã? Pera, não entendi. Also, the wooden statue kept the blade in place. It's true that the sickle's handle was thick, which made the statue wobble. Ok, eu tô meio bugado, mas... The statue's weight kept it from falling over. Ai, meu Deus. Por favor, só não mostra isso acontecendo. Isso vai mostrar. Não vai, Danganronpa. Isso vai mostrar. Por favor, não mostra. Por favor, não mostra. Por favor, não mostra. Por favor. Ai, graças a Deus. If you stepped hard enough on the seesaw... Ai, meu Deus. Não, de novo, não. Por favor, não mostra. Shot upward and hit the blade on the top of the cage. Não, por favor. Caramba, isso deve ser horrível se mostrar, cara. Por favor, não. Por favor, não. Não, não, não! Meaning the sickle's blade would have connected with her neck. Ai, que terror. The 6-inch sickle blade wasn't long enough to stab Tenko in her crouched position. But with the floorboard acting as a seesaw, it could compensate for the blade's length. Bringing the victim to the sickle rather than bringing the sickle to the victim. That's definitely an unorthodox idea. It's crazy. But it would explain how Tenko got stabbed while she was in the cage. So the sound we heard was the culprit stomping on the floorboard. Yeah. That impact make floorboard come loose. Looks
like we got ourselves a good old-fashioned seesaw homicide. Huh? Wait, what the hell's a seesaw homicide? That's fucking crazy! Eu vou ser calada, the craziness uma poeta. Is what really makes the killing game fun, you know? They can't get away with murder the normal way, so they gotta think outside the box. Pode repetir Kudos, isso, se culprit. Quiser, porque... You did a great job keeping me entertained. Indeed. Well played, Himiko. Huh? Nya? Nya? It was you, wasn't it? The one behind the seesaw homicide. De graça, assim? Huh? Why her? Por que ela? Because she's the only one capable of carrying out this plan. Ela não teria nem peso pra levantar a Himiko. Ah, Tenko. The only one? Why is that? Eu acho. Vamos ter que Because atrasar this mágica. Seesaw homicide required its location to be prepared beforehand. Hã? By cutting the cross piece beneath the floorboard, you mean? Oh, é verdade, calma. Then the culprit would need to lure their victim into the prepared room. That is why you chose that room for the seance. Is it not, Himiko? Cara, mas... Tá, eu lembro que ela escolheu, mas o assassino ele poderia ter cortado de... Todas as salas, não? Oh, yeah! Himiko was the one who chose the site for the seance! Ele não poderia ter preparado em todas as salas, digo... Não é um grande setup, é só cortar uma, um pedacinho de uma tábua. She likely found out about my plans for the seance somehow. You were quite vocal about the seance, Kyo. You even had instructions for it in your lab. Our culprit, Himiko, prepared her seesaw trap ahead of time. Será? Then she waited for me to host the seance and suggested the middle room. No. She led us all into holding the seance right where she wanted it. Cara. Eu deveria acreditar na Himiko agora, não é? Eu não consigo acreditar que ela faria isso. Tanto pela personalidade dela, quanto pelo fato de que ela... Não tem peso pra levantar a Tenko numa gangorra. Ela ficaria só tentando. Ela não ia conseguir nunca. Tenko, all according to plan. Eu tava fazendo movimentos de gangorra. That's a lie, right? Himiko did such a thing? Não. Não, eu não quero acreditar que sim. In the end, Himiko... Who Tenko cherished and loved, tragically killed her. Wait! We don't know that, right? He's wrong, right, Himiko? Himiko would never kill Tenko, right? Nós não podemos dar certeza disso ainda. Tenko? I killed Tenko? No! What? Por que ela tá falando desse jeito? Himiko? Por favor, Himiko. What's wrong, Himiko? No. Himiko! É verdade que usar a sala do meio foi ideia da Himiko. Mas significa mesmo só por isso que ela é assassina da Tenko? Será que alguma coisa assim realmente aconteceria? Alguma coisa tão cruel?